Olá a todos, meu nome é Mariana Oliveira e eu vou estar apresentando o nosso trabalho intitulado Estudo de Viabilidade Técnica para a Produção de um Material de Referência de Nitrato em Produto Cárneo, que foi desenvolvido dentro do Programa de Pós-Graduação em Metrologia e Qualidade do INMETRO. Nas últimas décadas, a produção e o consumo de carnes e derivados vem crescendo expressivamente no mundo todo. E aí, com esse aumento dos níveis de consumo, as indústrias de carne passam a fazer uso de aditivos alimentares dentro do seu processo de produção para que sua produção consiga atender às demandas do mercado. E aí, dentro dos aditivos alimentares de uso permitidos aqui no país, estão sais de nitrito e de nitrato. Esses sais, eles são amplamente empregados como sendo agentes de cura e o seu uso traz diversas vantagens tecnológicas para os produtos. Entretanto, a ingestão indiscriminada dessas substâncias pode acarretar sérios riscos à nossa saúde e, por isso, o seu uso por parte da indústria deve ser feito de acordo com os limites legislativos estabelecidos pela Resolução da Diretoria Colegiada de número 272. E a existência dessa legislação faz então com que a medição de nitrito e nitrato seja uma parte obrigatória dentro do controle de qualidade dos produtos cárneos. E essas medições elas podem ser realizadas empregando-se diferentes técnicas analíticas, mas tradicionalmente elas são realizadas por meio da espectrofotometria. Entretanto, nos últimos anos, outras técnicas também passaram a ser empregadas para a realização dessas medições, dentre as quais a cromatografia de íons acabou ganhando um grande destaque e, inclusive, também passou a ser adotada para a elaboração de procedimentos normalizados. Mas, independente da técnica analítica utilizadas, torna-se de fundamental importância garantir que os resultados gerados nessas medições sejam confiáveis, visto que esses resultados serão utilizados tanto para testar a segurança quanto a qualidade dos alimentos que a população vai consumir. Com isso, os laboratórios de controle de qualidade passam a buscar cada vez mais ferramentas metrológicas para a garantia da validade técnica dos seus resultados de medição. E aí, dentre as ferramentas metrológicas propostas para esse fim, pela norma ISO IEC 17025, está o uso de materiais de referência. Entretanto, o setor agropecuário ainda encontra grandes dificuldades para dispor desse tipo de material por causa de todos os desafios tecnológicos envolvidos tanto na produção quanto na certificação de materiais em matrizes de origem biológica que normalmente apresentam um elevado grau de complexidade. Especificamente com relação aos materiais de nitrito e de nitrato, eles também são de difícil obtenção e até o momento foram encontrados disponíveis comercialmente apenas nas formas mais simples, como por exemplo as soluções de calibração. Visando então mitigar essa carência, a rede de metrologia química do INMETRO fez um levantamento dos materiais de referência a serem desenvolvidos dentro do âmbito nacional e, dentre esses, a produção de um material de referência de nitrato em matriz cárnea foi priorizado devido aos impactos que esses analíticos podem ter na saúde da população e também à relevância das indústrias de carne para a economia do país. Desta forma, o objetivo desse trabalho foi avaliar a viabilidade técnica para a produção de material de referência de nitrato em produto cárneo, visando assim prover uma maior confiabilidade para os resultados das medições químicas envolvidas no controle de qualidade dos produtos cárneos. Para garantia da qualidade do material de referência produzido, esse estudo foi conduzido observando todos os requisitos pertinentes da norma ISO 17034, bem como as orientações dos guias da ISO aplicáveis ao processo de produção e certificação de materiais de referência. Esse estudo de viabilidade se tratou então de um primeiro estudo exploratório que foi conduzido com o intuito de buscar esclarecimento de questões fundamentais relacionadas tanto à escolha da matriz cárnea a ser utilizada para o preparo do lote, bem como das técnicas a serem empregadas durante esse preparo, de forma a viabilizar a obtenção de um material que fosse suficientemente homogêneo e estável para o uso pretendido. Para isso, a estruturação desse estudo de viabilidade incluiu a realização das seguintes etapas. Então, a primeira etapa consistiu na definição do material de referência desejado, de acordo com o uso pretendido para esse. Em seguida, foi realizado o desenvolvimento e avaliação do nível de desempenho de um procedimento de medição de nitrito e nitrato, empregando-se a técnica de cromatografia de íons. Procedimento esse que foi empregado para a realização das medições requeridas dentro do escopo deste trabalho.
Na terceira etapa foi então realizado o preparo do lote de material em pequena escala, bem como as medições requeridas para o controle do processamento desse material. Finalizado o preparo, foi conduzido um estudo preliminar para a avaliação da homogeneidade do lote de material produzido e, como esse apresentou-se como sendo suficientemente homogêneo, também foi conduzido um estudo preliminar para a avaliação da estabilidade nas condições de transporte. O lote de material para esse estudo de viabilidade foi então realizado em parceria com o Instituto Senai de Tecnologia em Alimentos e Bebidas, do Senai de Santa Catarina, e com o Centro Tecnológico do Exército, localizado no estado do Rio de Janeiro. Para isso, foi realizada a aquisição de amostras de presunto cozido em um comércio local da cidade de Chapecó, que foram utilizadas como sendo material inicial para o preparo do lote. Todo o material inicial adquirido foi então submetido à etapa de trituração e homogeneização e, em seguida, ao processo de liofilização, que ocorreu em uma única batelada. O material liofilizado obtido foi então novamente homogeneizado e, em seguida, envasado em embalagens aluminizadas que foram posteriormente seladas a vácuo. Por meio desse procedimento, foi produzido então um total de 175 unidades, contendo cada uma aproximadamente 5 gramas do material liofilizado. Finalizada a etapa de processamento, o lote produzido foi encaminhado para a etapa de irradiação, que ocorreu no Exército, no estado do Rio de Janeiro, empregando-se uma dosagem de irradiação de 7 kg. Após esta última etapa, o lote produzido foi então encaminhado para o Inmetro, onde foram realizados os estudos propostos para este trabalho. Então, conforme requisitado pela norma 17034, o controle do processamento do material durante o preparo do lote foi realizado por meio das medições físico-químicas e microbiológicas relevantes do material produzido. Além disso, essas medições também permitiram a avaliação da adequação das diferentes técnicas empregadas durante o preparo. A primeira técnica empregada foi a liofilização e a sua adequação foi avaliada por meio da medição do teor de umidade presente no presunto liofilizado. O valor obtido foi de 3,8%, que foi considerado como sendo satisfatório e demonstrou assim a eficiência dessa técnica para promover a redução do teor de água do material obtido. Além disso, também foi realizada a medição da atividade de água, que apresentou um valor de 0,129, que é suficientemente baixo para tornar aquele material inadequado para o crescimento de micro-organismos, incluindo os micro-organismos deteriorantes. Já com relação à etapa de irradiação, ela foi empregada com o intuito de promover a esterilização do material produzido e a sua eficiência foi avaliada por meio das contagens das bactérias acidolásticas e bactérias mesófilas aeróbias e anaeróbias facultativas. Para isso, essas medições elas foram realizadas tanto em unidades que não foram submetidas ao processo de irradiação, pertencentes a um grupo controle, e também nas unidades após o processo de irradiação. Os resultados obtidos nessas medições estão aqui descritos nessa tabela 1, sendo possível constatar que a realização da irradiação promoveu a redução satisfatória da carga microbiológica presente naquele material, aumentando assim então a estabilidade microbiológica deste lote, conforme desejado. Então, o primeiro estudo preliminar conduzido após o preparo do lote foi a avaliação da homogeneidade, que foi realizado seguindo-se o arranjo experimental mostrado aqui nesta figura 2, no qual foram selecionadas então 10 unidades do lote de forma aleatória estratificada, e aí em cada uma dessas unidades foi realizada tanto a medição da fração másica de nitrato, que seria a propriedade de interesse desse material, como também do teor de umidade apresentado por aquele material. A medição do teor de umidade, ela foi realizada visto que essa propriedade pode vir a influenciar diretamente nos resultados obtidos na medição de nitrato. Os resultados obtidos na medição de nitrato foram inicialmente então corrigidos de acordo com o teor de umidade apresentado por cada uma das unidades avaliadas nesse estudo, de forma com que esses resultados fossem então expressos em base seca. Em seguida, foi realizada a construção de um gráfico de dispersão desses resultados em função da ordem de envase do lote, conforme está aqui mostrado na figura 3.
E aí, a presença de tendência nesses resultados foi então avaliada por meio dos dados de regressão linear, sendo verificado que não existia a indicação de presença de tendência, né, nos valores dessa propriedade. Assim, a incerteza padrão associada à heterogeneidade entre as unidades foi calculada empregando-se a análise de variância fator único, e o valor da contribuição obtido foi de 1,1%, que foi considerado como sendo satisfatório, e, portanto, o lote de material foi considerado como sendo suficientemente homogêneo com relação a esta propriedade. Como o lote de material apresentou uma homogeneidade satisfatória, também foi conduzido um estudo preliminar para a avaliação da estabilidade nas condições propostas para o transporte desse material. Esse estudo teve uma duração de 15 dias, com distribuição de 5 pontos ao longo desse tempo, sendo avaliadas as duas temperaturas de interesse nos valores de 21 e 50 graus Celsius. Para cada uma dessas temperaturas, foram selecionadas 10 unidades do lote, e em cada uma dessas unidades foi realizada tanto a medição da fração másica de nitrato, que seria a propriedade de interesse, bem como a medição do teor de umidade apresentado. Essas medições foram então realizadas sob a condição de repetibilidade ao final do período de duração do estudo. Isto é, esse estudo então ele foi conduzido no modo isócrono. Finalizados os experimentos, os resultados obtidos na medição de nitrato foram então inicialmente corrigidos, considerando-se o valor de teor de água apresentado por cada uma das unidades selecionadas, e em seguida esses resultados foram utilizados para a construção dos gráficos de dispersão em função do período de tempo avaliado em cada um desses estudos, conforme está mostrado aqui na figura 4, onde o gráfico da esquerda é referente ao estudo conduzido na temperatura de 21 graus e o da direita é referente ao estudo conduzido na temperatura de 50 graus. Para as duas temperaturas, foi avaliada a presença de tendência nos resultados obtidos ao longo do tempo, sendo verificado que não havia indicação de tendência apenas no estudo conduzido na temperatura de 21 graus, mostrando assim então que a propriedade de interesse, né, aqui no caso a fração másica de nitrato, seria estável apenas nesta condição. Desta forma, a incerteza padrão associada à estabilidade nas condições de transporte foi então calculada conforme recomendado pelo ISO-guia 35, e o valor obtido para a contribuição dessa incerteza foi de 3,4%, que foi considerado como sendo satisfatório e demonstrou assim a adequação desta condição para a realização do transporte do lote de material produzido. Então, por meio dos resultados obtidos nesse trabalho, conforme mostrado aqui hoje nessa apresentação, foi possível avaliar com sucesso a viabilidade para a produção de um material de referência de nitrato em produto carne, produção essa que se mostrou como sendo inicialmente viável. Além disso, também foi possível avaliar a adequação das técnicas propostas para o preparo do lote de material, cujo uso permitiu a obtenção de um material liofilizado que apresentava as características desejadas. O lote de material produzido foi então submetido a uma avaliação preliminar, na qual foi verificado que este apresentava uma homogeneidade satisfatória, sendo obtida uma contribuição de heterogeneidade entre as unidades de apenas 1,1%, valor esse considerado como sendo satisfatório para o uso pretendido desse material. Além disso, o transporte do lote produzido também poderá ser realizado em temperaturas de até 21 graus Celsius por até 15 dias, sem que haja um comprometimento do valor da propriedade de interesse desse material. Desta forma, então, os estudos de estabilidade nas condições de armazenamento e o estudo de caracterização deste lote produzido também poderão ser conduzidos para a avaliação da viabilidade da produção e certificação do material desejado. Então, aqui estão descritas algumas das principais referências bibliográficas utilizadas para a construção desse trabalho. Agradeço a todos, então, pela atenção. Deixo aqui os meus contatos pessoais, além dos contatos da instituição, e coloco à disposição para esclarecimentos de qualquer dúvida que vocês tenham. Muito obrigada!